Hoje é dia de unboxing, vamos lá abrir muitas caixas juntas, estou com a pilha aqui. Gravando em 15 de junho, muito em breve eu posto esse vídeo, então tem coisa aqui de maio e junho já. Enfim, as últimas coisas que chegaram por aqui. Neste ambiente que eu espero não estar muito escuro, né, porque eu tô tentando manter a luz assim baixinha, confortável, pra gente ter este momento, esta conversa. Inclusive agora neste momento estou esperando chegar meu almoço que eu pedi, então vou dar uma pausa no meio do vídeo pra almoçar. Mas enquanto não chega, gente, vamos lá. Vou começar com esta caixinha aqui. Descobri o que a Intrínseca me enviou. E você já sabe, né? Se você gosta de vídeos unboxing, já curte aqui embaixo. Se for novo por aqui, se inscreve no canal. Espero muito que goste. Seja muito bem-vindo e deixe seu comentário ao final. Me conta ao final o que você mais gostou, qual livro que você ficou mais curioso, se já leu alguma coisa. Vamos trocar uma ideia aqui embaixo nos comentários, que é a melhor parte. Enquanto a gente abre livros... Sei que vocês curtem vídeo de unboxing, né? E eu fico só guardando aqui as coisas muito curiosas, esperando para abrir com vocês. Por exemplo, gente, essa caixinha aqui, ó, esse livro da Intrínseca que eu recebi, eu tô muito curiosa desde que eu vi lá fora, né? Antes de ser publicado aqui. Eu adoro a Liane Moriarty, já li alguns livros dela, eu li o Pequenas Grandes Mentiras, eu li O Segredo do Meu Marido, eu li Nove Desconhecidos, é uma autora que eu curto bastante. Tem mistério, tem suspense, de uma forma envolvente, gosto das personagens. E esse aqui tem uma sinopse muito legal, porque tem vários passageiros num voo, e aí alguém parece que fala pra eles o dia em que eles vão morrer, algo do tipo. Aliás, eu tenho um livro aqui em casa chamado Os Imortalistas, que tem uma sinopse parecida em alguns aspectos. Esse aqui, por exemplo, é num voo sexta-feira para Sydney. Eu não sei como é que eles descobrem isso. É nesse voo que isso acontece. Eles entram nesse voo e descobrem, alguns descobrem quando vão morrer, enfim. Então a gente vai acompanhar esses passageiros. Nossa, bem molinho, gostosinho. Aqui um pouquinho mais da edição por dentro. Enfim, curiosa por esse livro. Se alguém já leu, me conta o que achou. Acabei de receber uma notificação que meu almoço está chegando. Enquanto não chega, vamos abrir esta caixinha da tag. Aqui essas duas, não sei qual o mês em questão, né? Chegaram aqui, juntou duas caixas, então vamos lá. Eu sempre fico curiosa para saber os livros da tag. Essa foi enviada dia 16 de maio. Mas isso não quer dizer nada, porque às vezes enviam uma caixa de junho e maio, né? Mas talvez essa seja de maio. Enfim, vamos lá, gente. Veio aqui, Viva o Cinema Brasileiro. Ah, porta-copo. Acho super útil. Tem alguns brindes que eu não acho útil não, tá? Mas porta-copo aqui em casa, como eu sempre recebo visitas, e o pessoal tá sempre bebendo alguma coisa, porta-copo é super útil. Aí Viva o Cinema Brasileiro. E aí tem a Vida Presta. Gente, eu amei o porta-copo. A Vida Presta, Viva o Cinema Brasileiro. Aí tem aqui, ó, do Alto da Compadecida. Ah, muito legal. A claquete de O Agente Secreto. Bom, eu adorei esse brinde. Aí veio aqui um cartão postal e o livro. Não peguei o spoiler desse livro, gente. Ainda nem sei qual é. Luva. Sinopse de Amor e Guerra, Afonso Cruz. Não conheço. Olha só a capa. Aqui nós temos um livro em parceria com a Dublinense. Na Berlim pós-guerra, Theobald e Blumen parecem predestinados a ficarem juntos desde que nasceram. Tendo uma livraria como ponto de encontro sempre conectado pelos livros, eles seguem aos poucos esse caminho, até que na calada da noite surge um muro. Ah, eu acho que o muro vai separá-los. Provavelmente uma barreira física ao futuro dos dois e uma linha divisória em todas as histórias da cidade. Deve ter sido muito louco viver assim nessa época, neste local, né? E, enfim, do lado um muro e as pessoas separadas. Imagina passar por esses momentos históricos, né? Muito difícil. Então, a história é sobre isso. Eu não conheço esse autor, Afonso Cruz. Porque, assim, na Berlim pós-guerra, né? Eu sempre imagino que o autor é do local que ele está retratando. Um autor alemão. Mas Afonso Cruz... Afonso Cruz! Nossa, acabei de me dar conta quem é Afonso Cruz. É o autor do Vamos Comprar um Poeta, que eu adorei. É um autor português. Eu não vi aqui, na verdade, essa informação, né? Eu lembrei de fato, gente, porque menciona aqui que ele é português, aí deu clique na minha cabeça. Um autor português, Afonso Cruz. É porque eu só li ainda o Vamos Comprar um Poeta, e eu li no final do ano passado. Eu não fiz a conexão dos nomes. Nossa, fiquei bem mais interessada agora, porque eu adorei Vamos Comprar um Poeta, então... Esse aqui eu não conhecia, não sei qual é a ligação dele com Berlim, né? Ou talvez não tenha, não sei. Ah, a primeira pergunta da revistinha é justamente porque a escolha de escrever uma história de amor separada pelo Muro de Berlim. E aí ele vai responder que foi a Berlim há 25 anos, por ocasião da queda do muro, para escrever um artigo, então foi algo que o inspirou.
Tá, depois eu vou dar uma olhada aqui nessa entrevista, aí as coisas vão se encaixando, fazendo sentido, né, gente? E aqui a edição parece muito rapidinho de ler, é um livro muito curto, que se termina bem rápido. Aliás, o outro também, né? O Vamos Comprar um Poeta, super recomendo. É uma distopia e tem uma crítica bem ácida, assim, ao consumo exacerbado, ao materialismo, de uma forma muito interessante, recomendo. Vamos para a segunda caixinha da tag. Não importa se é maio, se é junho. Vamos ver, essa aqui foi enviada em junho. Talvez seja a de junho ou já a de julho. Visão da caixinha aqui para vocês. O brinde é Cartas a um Jovem Poeta, gente. Olha só. Que legal esse brinde. Eu já tenho esse livro, eu amo esse livro, ele entrou nos meus favoritos quando eu li. E essa é uma edição da Antofágica. E a edição que eu tenho é da Antofágica, só que diferente, né? Muito legal, gente. A capa dura também. Veio aqui umas coisinhas. A edição por dentro. Esse livro é incrível. Ela é uma edição mais simples do que a antiga da Antofágica, né? Que é toda ilustrada. Mas como brinde, eu achei muito bom. A vida tem razão em todos os casos, para que você se aventure cada vez mais pelo maravilhoso mundo dos livros clássicos. As reflexões dessas cartas, gente, o Rainer Maria Rilke era uma pessoa muito inteligente, tinha uma sensibilidade enorme, até da compreensão como um indivíduo, sabe, do seu eu interior. A gente fica refletindo sobre várias coisas e quer cada vez mais adentrar em si mesmo em alguns momentos. Recomendo muito esse livro. Infelizmente, quando eu li, não fiz resenha, né? Eu tava naquela época que eu tava tentando gravar menos resenhas, agora eu tô oposto, tô gravando resenha até do que não precisa. Não, brincadeira, sempre preciso. Mas enfim, até do que eu normalmente não, talvez, gravasse e só comentasse por cima, e eu tô gravando, sentando e gravando. Mas vamos lá, então. O livro aqui, eu achei bem legal o que eles fizeram aqui na luva, né? Porque tem esse efeito que você consegue ver por dentro. Nossa, parece... Tá ao contrário? Talvez seja assim. Eu tava vendo quase uma abdução alienígena ao contrário. Mas é dessa forma aqui. Rue Clepart. Bom, descobri aqui qual livro. Os Armários... Ah, é Annie Ernaux. Gente, não sabia. Eu realmente não pego os spoilers de nada. É Annie Ernaux, que eu tenho muita vontade de ler. É daquelas autoras que eu acho que eu vou amar, assim, que não tem muito meio termo. Não tem muita dúvida, assim, de que eu vou gostar, porque por tudo que eu ouvi falar é pro estilo que eu gosto de ler. É julho, esse é julho, tá aqui. A cada mês de julho a tag completa mais um ano, então essa é a edição especial. A outra tinha sido a de junho mesmo, que eles enviaram em maio. Os Armários Vazios é o primeiro romance de Annie Ernaux, a primeira francesa laureada com o Nobel de Literatura, porque normalmente ela não escreve romance, né? Ela escreve mais autoficção, não ficção, pelo que eu lembro, ensaios. Se lança como romancista trazendo de forma visceral as emoções conflitantes que marcaram seu amadurecimento, a transição de classe social e o isolamento afetivo, que a distanciou irreversivelmente da família. Bom, muito interessante. Gostei já das duas opções aí, tanto a do mês de junho quanto o mês de julho. Esse aqui é em parceria com a editora Fósforo, né, que publica a Annie Ernaux no Brasil. Eu li recente o livro da Sigrid Nunez. Ela menciona a Annie Ernaux em alguns momentos, né? Porque também a Sigrid Nunez tem muito isso de autoficção, romance, ensaio, sabe? É uma autora que eu também conecto, por exemplo, a Natalia Ginzburg, que eu adoro. Gente, se vocês não leram Natalia Ginzburg, ela é sensacional, foi uma escritora italiana. E ela viveu durante o período da Segunda Guerra Mundial também, então tem bastante sobre isso, sobre fascismo, sobre sua família. Dela eu li Léxico Familiar e As Pequenas Virtudes, que são dois livros, assim, marcantes e sensacionais, tá? Então, mais uma autora nesse estilo, assim, pra conhecer. E aí, por tudo, eu acho que eu vou gostar. Mais um bem fininho, né? Rápido de ler. Mas todos os livros dessa autora que eu vejo, eu até tenho um aqui que eu comprei pra testar. Todos eles são pequenos. Vamos abrir agora esse pacotinho da Companhia das Letras. Olha, eu tô achando tudo que tá chegando super promissor. Leituras que me interessam bastante. E assim, até agora eu não sabia de nenhuma, né? São surpresas que eu descubro junto com vocês. Que as editoras me enviam, ou no caso da tag que eu assino o clube. Ai, gente, eu queria muito esse aqui. Nossa, amei, amei demais. Haruki Murakami sempre me interessa, alguns mais que outros, tá? Eu vou confessar pra vocês que tem uns livros dele pela sinopse que não me chamam tanta atenção, mas até agora tudo que eu li dele eu gostei. Eu li um livro de contos, Homens Sem Mulheres, adorei. Eu li o The Strange Library, que acho que não tem em português, gostei muito, é um livro bem estranho, de fantasia. Eu li recente, nossa, o tempo passa muito rápido, faz uns, sei lá, 1 ano e meio ou 2. Que eu li do que eu falo quando eu falo de corridas, eu adorei, não ficcional. Eu tenho muita vontade de ler a trilogia 1Q84, né, que eu acho que é a mais famosa de todas, tem bastante realismo mágico, creio, uma mistura de fantasia com coisas loucas. Ah, eu li Sono também, falando em coisas loucas.
Então esse aqui é o mais recente, A Cidade e Suas Muralhas Incertas, que eu tinha lido sinopse na internet e me interessado demais. A capa já é bem noturna e misteriosa, né, gente? Tem um jovem que se encontra com uma garota de vez em quando e num desses encontros ela menciona sobre uma cidade misteriosa. Até que ela desaparece e aí ele vai querer encontrar que cidade misteriosa é essa. Então, como ponto de partida, para quem gosta de mistérios, né, mesmo que seja um pequeno mistério, apenas um mistério como ponto de partida, não sei muito bem o que esperar, eu já acho interessantíssimo. Ai, tem uma biblioteca remota, cercada de segredos. Nossa, muito curioso. Ele é bem grandinho, hein? Edição por dentro. Enfim, grandes expectativas. Até agora, pacotinhos incríveis, empolgada por tudo. E caso você também queira a chegada de um pacotinho incrível em casa, nesse friozinho que se aproxima de inverno, para ficar agasalhado, bem vestido e estiloso, com sua leitura por perto, as peças da Insider são a melhor combinação para você vestir e te acompanhar nesses próximos meses, tanto em casa quanto na rua ou para viajar. A praticidade da Insider é indiscutível. Eu tô com minha tech t-shirt nessa cor maravilhosa e essa calça super versátil, que é uma das minhas favoritas, a Future Form. Tudo que a gente quer é praticidade ao longo do ano, né? Seja verão ou inverno, como agora. Eu estou com essa roupa aqui, por exemplo, trabalhando de casa, mas eu sei que a qualquer momento eu posso sair e já vou estar pronta. Inclusive, se você tem um inverno um pouco mais rigoroso, a Insider também tem peças lindíssimas. Aqui em Recife faz um pouquinho de calor mesmo agora, mas quando eu viajo, por exemplo, inclusive é um excelente momento para viagens e montar aquelas peças-chave, né, para não encher tanto a mala, sempre coloco o Insider. Então vou mostrar aí para vocês uma última viagem que eu fiz, todo mundo elogiou, e esse era o wingsuit da Insider. Vou colocar aqui embaixo no box de informações as peças que eu estou usando, lembrando que o meu cupom de desconto ainda está válido, vai estar aqui na tela, e o link aqui embaixo no box de informações. Caso você entre pelo link, o desconto já é aplicado automaticamente. Confere as ofertas no site da Insider, que tem frete grátis a partir de R$ 399 ao longo de todo o mês. Porque a gente gosta de ler, mas a gente também é estiloso e fica sempre bem vestido, não é mesmo? Então, garante aí o seu pacotinho e vamos abrir mais pacotinhos. Essa é uma compra que eu fiz na Amazon, né? Então, este aqui eu sei qual é. Gente, eu tô com muita vontade de ler esse livro. Eu quase comprei A Fábrica do Hiroko Oyamada na última promoção da Amazon. Ele foi pro meu carrinho, eu acabei tirando. Certo dia eu acordei e vi um Reels sobre a questão do trabalho, né, exaustivo, essa cultura do trabalho exaustivo no Japão, e aí eu lembrei novamente do livro e eu pensei, não, eu vou comprar e vou ler, porque eu tô muito curiosa, e esse livro é justamente sobre isso, né, A Fábrica. É sobre aquele trabalho exaustivo que afeta psicologicamente e, de certa forma, até uma questão existencial também. É um romance de estreia aqui. A Fábrica é um retrato ácido do absurdo e da falta de sentido da vida moderna. É um tópico que me interessa bastante na literatura atualmente, especialmente nesses contextos asiáticos, né, que eles têm essa cultura exaustiva ainda maior do trabalho, né? Se a gente aqui muitas vezes vê isso acontecendo na prática, imagine em locais que só favorecem isso e estimulam e não problematizam muitas vezes, né? Pelo contrário, isso é o esperado das pessoas a ponto de adoecê-las. Eu acho que estão começando a falar mais sobre isso. Esse livro é uma amostra, até o Bem-vindos à Livraria Rio Nandon vai abordar esse tema do burnout também, né? No caso da Coreia do Sul. Eu falei do Hiroko Oyamada, mas é da Hiroko Oyamada. Temos aqui a foto da autora, esse é o seu romance de estreia. E esse é o livro da Todavia. O catálogo da Todavia é incrível, muita coisa me interessa. Me passa até uma vibe meio ruptura, porque aqui tem o que a fábrica realmente produz. O que são esses animais estranhos que começam a se multiplicar dentro do complexo? Será que ainda existe um mundo além de suas fronteiras? Um pouquinho da edição, né, que segue aquele estilo da Todavia. Tivemos um problema operacional neste exato momento. Falei pra vocês que eu ia almoçar, não é? Fui almoçar. Voltei para gravar o unboxing e o que é que aconteceu, gente? Eu simplesmente voltei para gravar um unboxing com o microfone dentro do case. Então, eu gravei 13 minutos de vídeo abrindo caixa com vocês. Ainda tem caixa para abrir, tá? Mas eu gravei 13 minutos de vídeo abrindo outras caixas com vocês, sem áudio. E agora eu vou mostrar para vocês o que eu acabei de abrir, né? Agora eu já conheço os livros. É bom que eu já sei um pouquinho mais do livro, vai ser bem mais rápido, porque como antes eu não sabia o que era, né? Eu tinha que ler sinopse, me inteirar no livro e a gente ia descobrindo juntos. Mas para esses agora eu vou mostrar, então, em retrospecto, já que agora coloquei o áudio. Gente, ainda bem que eu notei antes de terminar o vídeo, seria pior depois, né? Especialmente depois de eu terminar absolutamente tudo, ia ser uma grande decepção. Mas já tinha metade do vídeo gravado e agora a outra metade, vamos lá. Eu tinha acabado de abrir com vocês algumas caixinhas da Intrínseca.
Numa delas veio um livro de mistério japonês, naquele estilo meio quebra-cabeça, que você vai desvendando as coisas junto com os personagens. Eu acho até uma vibe que ficou famosa aqui no Brasil com o Ketsu também, né, que instiga o leitor a descobrir junto. E esse aqui é bem imersivo, aparentemente, porque veio num kitzinho, o kitzinho tá até aqui, ó. Ele vem, o livro num kit, e aí vem como se fosse um celular na frente, mas o celular faz parte da experiência de leitura. Então eu acho que se você comprar, você também recebe, né, o livrinho como celular, porque creio que você tem que ler os dois para entender a história, porque é como se fosse as capturas de tela do celular do protagonista da história para você desvendar um mistério em conjunto. Eu nem vou olhar muito porque talvez tenha algum spoiler aqui, né? Então vou olhar bem por cima, só para mostrar para vocês como é a diagramação. E aqui temos o livro. Não mexa neste arquivo do autor Mikito Shinen. Não, é a minha pronúncia, tá? Mas eu achei bem legal, a edição é meio áspera, sabe? Por dentro também a diagramação é bem imersiva, assim, é cheio de coisas, né, para você ler e tentar desvendar. Eu adorava esse tipo de leitura quando eu era criança, por exemplo, tinha muitos livros assim de você desvendar o mistério junto, sabe? Com uma perguntinha no final, por exemplo. E aqui tem uma série de acontecimentos estranhos em Tóquio. As investigações apontam para uma misteriosa ameaça sobrenatural. Entre plantas baixas, capturas de tela de celular, reportagens, transcrições, por isso que eu lembrei da vibe Uketsu também, né? Documentos inquietantes, você vai descobrir a verdade por trás desses casos. Se quiser desvendar o segredo, a escolha é sua. Então, assim, eu acho que deve ser interessante, uma experiência legal e imersiva. Fiquei curiosa para conferir, para ver o que eu vou achar, porque eu gostei tanto de Uketsu. Eu me interesso muito por literatura asiática no geral, seja drama, ficção histórica, mas também mistério, né? Tem um livro de mistério aqui japonês que eu acho que foi lançado pela Roku, que eu tô muito curiosa. Eu tenho que lembrar de deixar ele de lado, assim, perto de mim. E aí eu também recebi da Intrínseca um que eu adorei. Assim, a surpresa foi perdida agora, né, no vídeo sem áudio. Mas eu falei pra vocês que eu fiquei muito empolgada com esse livro aqui da Mariana Henriques. Adorei a capa. Achei a capa lindíssima aqui, esse tigre lambendo uma pessoa, uma criança, uma mulher, nem sei, não dá pra ver muito bem. Um lugar ensolarado para gente sombria. O título maravilhoso. Eu gosto muito dos títulos da Mariana Henriques. Eu adorei Os Perigos de Fumar na Cama, que foi um livro de contos que eu li ano passado. Os contos são bem sinistros, mas é aquela estranheza entremeada no cotidiano, quando você menos espera. Me surpreendeu positivamente, sabe? Gostei demais, me envolvi muito. Eu também tenho dela o Nossa Parte de Noite, na edição do Intrínsecos, que eu quero ler, que é um romance, né, mais extenso. E ela é a mesma autora também das Coisas que Perdemos no Fogo, que eu ainda não li. Esse aqui é um livro de contos também, e pelo que eu entendi, é o mesmo estilo de contos dos Perigos de Fumar na Cama, porque diz aqui que nos 12 contos de terror deste livro, Mariana Henrique constrói mundos em que o mal está sempre à espreita e os monstros emergem sem aviso nas realidades mais corriqueiras. E é exatamente o que ela faz nos Perigos de Fumar na Cama. Então tô curiosa, tem aqui alguns detalhes, né? Todo início de conto tem esse detalhe aqui na diagramação. Enfim, amei também. Eu recebi da Arqueiro A Viúva de John Grisham. É um autor que eu amo. Eu já li alguns livros dele, entre os que eu mais gosto, O Júri. Eu li O Júri num vlog com vocês há uns 3 anos já, ou mais. Fiz um desafio na época, né, de ler um livro encalhado na estante. Eu tenho alguns do John Grisham aqui. Eu amei a firma quando eu li há muitos anos, há pelo menos há mais de 10 anos. E é um livro que eu sei que eu amaria hoje em dia também. Os livros do autor têm uma vibe thrillers jurídicos, ou thrillers empolgantes mesmo, com algumas cenas de ação, com suspense, com algumas reviravoltas. A firma tem filme com Tom Cruise, também um filme muito bom. Tem várias diferenças, mas a essência tá lá e o filme é excelente também. E o Júri também tem um filme muito bom com o John Cusack, a Rachel Weisz. E aqui eu recebi esse, A Viúva, que é um advogado de cidade pequena, que não tem muitos casos, até que uma mulher chega e ela descobre que herdou uma pequena fortuna, mas aí ela sofre um acidente, é hospitalizada e coisas inesperadas começam a acontecer, até que esse advogado se vê tendo que provar sua própria inocência acusado de assassinato. E aí eu comentei com vocês no vídeo sem áudio que muitos livros de John Grisham me parecem que tem personagens precisando provar sua inocência, e que às vezes isso pra mim é um pouco exaustivo. Existem muitos livros assim, né, que a pessoa é acusada injustamente, livros, filmes, mas é um tipo de plot que não me chama tanta atenção normalmente, tá? Daí eu também recebi, gente, uma coisa que eu vou mostrar de novo, porque veio, tipo, um Tamagotchi. Isso é um Tamagotchi, gente? Eu não sei, porque talvez tenha um brinquedo novo que não seja mais um Tamagotchi, mas era assim que era chamado esse tipo de brinquedo quando eu era criança. Não dá pra ligar, porque está sem pilha. Eu vou deixar aqui porque talvez eu dê pro meu sobrinho, né? Dependendo do que seja, quando eu descobrir o que é. E esse aqui veio também num livro da Intrínseca, que é E Ninguém Ensina a Gente a Ser Adulto.
Não conheço, é de um autor jornalista de Feira de Santana. Ele tem vários fãs na internet, é dito que ele tem uma legião de fãs enorme. E esse é um livro com pensamentos, reflexões, tipo ensaios, eu acho, sobre amadurecer. Alguém aí já conhecia, gente? Esse aqui é o Matheus Rocha. Ninguém ensina a gente a ser adulto, e um pouquinho da edição por dentro. É bom que assim vocês veem o que é que acontece num vídeo que não é unboxing, mas é um vídeo de livros novos, novidades literárias que eu recebo por aqui. Porque antigamente, gente, era assim que eu fazia, tá? Os livros iam chegando, eu ia abrindo, conhecendo os livros, alguns eu até já lia. E aí eu juntava tudo no fim do mês ou no mês seguinte e mostrava tudo que chegou pra vocês. E aí era um vídeo muito mais rápido, porque eu já estava familiarizada com os livros. Hoje em dia eu faço um unboxing abrindo junto com vocês, descobrindo as leituras junto com vocês, né, algumas novidades que chegam por aqui, porque eu percebi que vocês preferem assim, especialmente na época da pandemia, que eu comecei a fazer desse jeito. Então, e aí, o que vocês acham? Querem o formato anterior? Por fim, gente, nas coisas que já estavam abertas aqui, eu acho que só ficou faltando esse aqui, que é uma caixinha que eu recebi da Roku. Eu não conhecia esse livro, Missão Aposentadoria. Comentei com vocês que eu achei a capa divertida, mas me parecia aquela vibe talvez mistério. Eu descobri que é um livro, me parece humor sarcástico, assim, talvez não politicamente correto, porque as personagens aqui são amigas de longa data, mas os maridos acabam gastando todo o dinheiro, se descontrolam financeiramente, os maridos é como se fosse um peso na vida delas, e aí um deles morre inesperadamente, e uma delas vai herdar muito do seguro de vida, e aí eu fiquei com a impressão que elas vão meio que fazer um plano para matar seus maridos, então achei meio louco a sinopse, mas é um livro que tem os direitos vendidos já, audiovisuais, daqui a pouco vai ter filme, enfim, então me parece mais uma comédia mesmo nesse aspecto. Se alguém aí já conhecia, conta aqui embaixo nos comentários, né? Este aqui é o livro. Eu não falei a autora, né? Sue Hinsenbergs, 3 esposas querendo vida nova, 3 maridos atrapalhando. Agora voltamos ao unboxing com áudio. Vejam só, aqui tem uma caixa também da Roku. Consegui abrir, gente. Vamos lá. Nossa, tá caprichado aqui o negócio, hein? Tem algumas coisas dentro. Olha só! Tem uma... Gente, eu amava isso quando eu era criança. Eu ia no shopping, comprava essas telas pra pintar, comprava as tintas, pincel, fazia isso sempre. Eu vou separar esse aqui para o meu sobrinho, pra ele fazer um quadrinho pra ele. Esse é um kit, então, que faz parte deste livro, que é... Ah, eu já vi esse autor na internet, mas eu não conheço. Frederick Backman. Meus amigos, autor de Gente Ansiosa. Esse Gente Ansiosa é o que eu já ouvi falar. Muita gente comenta que é um bom livro, né? Vocês já leram, gente? Conta aqui embaixo nos comentários. Tá linda a edição e é um livro pesado, página com muita qualidade. Sabe aquelas páginas que pesam? Com bastante qualidade. Esse aqui é um livro que não vai oxidar fácil na sua estante não, viu? A maioria das pessoas nem sequer percebe. 3 minúsculas figuras sentadas na ponta de um longo cais, no canto de uma das pinturas mais famosas do mundo. Tem a ver com pintura, faz sentido, já que veio naquele kit. Em geral pensam que é apenas uma bela representação do mar, mas Luísa, uma jovem de 18 anos, com grande talento artístico e um passado trágico, sabe que há algo a mais por trás da imagem. 25 anos antes, em uma remota cidade litorânea, um grupo de adolescentes buscava refúgio. Bom, então vai ser uma história entremeando passado e presente, sobre uma pintura e um detalhe, uma certa pintura que uma personagem vai querer desvendar. Impressionante testemunho do poder transformador e atemporal da amizade e da arte. Frederick Backman, best-seller New York Times, retorna com uma história inesquecível, divertida, profundamente comovente. Daqueles livros de drama, né, contemporâneos. Me parece um autor que sabe desenvolver bem, assim, pela fama que ele tem, né? Mas não conheço, apesar de achar interessante. Se alguém já leu, me conta aqui embaixo. E momento, gente, pacotinho Darkside, que sempre me deixa na maior curiosidade. Eu terminei um livro da Darkside recente, que vai ser um dos próximos vídeos do canal, né? Porque eu falei pra vocês que eu ia compartilhar o que eu achei da Mulher de Preto. E aí eu li também Eu Sou o Rei do Castelo, que estaria neste vídeo, porque foi uma das últimas coisas que chegou. Mas eu abri e já li. Então, vai ser nos próximos vídeos, aí vocês veem no vídeo que eu vou mostrar mais detalhes da edição. Por enquanto, vamos para este pacote aqui. Descobrir o kit que a Darkside me enviou. Não! Nossa, eu tenho que ter muito cuidado ao abrir as coisas da Darkside, porque às vezes é isso que acontece. Gente, sem condição de mostrar pra vocês o kit. Peraí, eu vou tirar o livro, porque vai cair muita coisa no chão. É papel mesmo para todos os lados.
E eu não quero ter esse trabalho de ter que passar uma vassoura. Ainda bem que eu tinha um lixinho ao meu lado, então deu certo. Vamos lá, eu já vi qual é o livro, porque a capa é bem chamativa, né? Eu adorei o outro livro dessa autora que eu li. Eu gosto muito do tipo de humor sarcástico, irônico, também nada politicamente correto do outro livro, né? Que é Como Matei Minha Querida Família. E agora temos o Como Vivi Meu Glorioso Fim. Olha só detalhes da capa pra vocês. Capa dura, né? Mesmo estilo do outro livro. Tem vídeo do outro livro aqui no canal, viu, gente? Eu acho que é um tipo de leitura que talvez não agrade a todo mundo, mas eu adorei. Você tem que estar familiarizado com o que você vai encontrar no livro, né? Acho que tem gente que não vai gostar da premissa, no título, né? Como Matei Minha Querida Família, mas dá uma olhada que você vai entender um pouquinho mais o que tá por trás. Não é uma continuação aqui, tá? Anthony Western tem tudo. Uma esposa perfeita, filhos fotogênicos, propriedades luxuosas e um histórico generoso de excessos. Infelizmente, ele também está morto. Relegado a um pós-vida burocrático e tedioso, é obrigado a assistir ao desenrolar do caos que deixou para trás. Na disputa pela sucessão, a família faz o que sabe fazer melhor: competir, desconfiar e implodir. Então, eu acho uma vibe parecida com a anterior. Eu acho que ela vai, mais uma vez, trazer esse tipo de relação disfuncional entre lutas pelo poder e dinheiro. Detalhe aqui na folha de guarda. Gente, linda a edição, né? As edições da Dark Side sempre arrasam. O outro livro é muito bem-humorado, narrativa fácil de ler, então eu imagino que esse aqui também seja. Inclusive, tem muita gente que faz conexão entre ele e Fleabag, no estilo, assim, da voz da personagem. Só que eu nunca assisti Fleabag pra dizer se isso procede ou não, tá? Mas é o geral, assim, as pessoas fazem essa conexão. E é isso então, chegamos ao fim deste unboxing com alguns percalços no caminho, pausa pro almoço, que não deu muito certo na volta, porque eu esqueci o microfone, mas enfim, regravei a parte que faltou pra vocês. Me contem o que vocês acharam, dá uma olhada aqui embaixo no box de informações. Caso eu queira fazer uma comprinha na Insider futuramente, volta e usa meu link, isso ajuda bastante. E deixe seu comentário aqui, vamos conversar. Beijos e até a próxima.